Olá, eu sou o Elias Coutinho e com essa música eu gostaria de homenagear esse grande mestre da Bossa Nova que faleceu há poucos dias, João Gilberto, que deixa um grande legado para todos nós. E também eu gostaria de lembrar a você que essa semana não vamos ter vídeos aqui no canal. Elias, eu estou vendo um vídeo seu agora. Ok, mas esse vídeo é só para avisar que o meu workshop de improvisação começou, galera. O vídeo 1 já está online e você, se não assistiu ainda, já está perdendo. Então, clica aqui no link na descrição, assista o vídeo 1 e já fique aguardando o vídeo 2, que tem muita coisa legal. E fique atento, pois os vídeos vão estar disponíveis por tempo limitado. Então, não perca essa oportunidade e nos vemos do outro lado.